E aí, qual que é a boa? Salve pro Sandrion, que marcou no vídeo e disse que pagaria 48. Já começou um ASMR brabo esse vídeo. O Bayashi tá com salmãozinho pepino japonês, gente. Ele é cultivado no Japão há mais de 1000 anos, tá? E lá é muito comum os caras tomarem suco de pepino no verão, quando tá muito quente, que é pra refrescar e pra te hidratar, bota fé. Além disso, o pepino ele tem muita fibra, então te ajuda pra dar um cagão. E ele faz bem pra pele, tanto que nos desenhos aí, tu vê o pessoal quando faz o skincare, bota só os pepininhos nos olhos, tá ligado? É por causa disso. E pô, fez um sushizão ali sem arroz, coisa boa. Com pepino, cream cheese e o abacatezinho, o cara deve tá insano. Olha a quantidade de salmão que o cara não colocou nisso daí, meu amigo. Bayashi é craque. E o wasabizinho só pra dar um tiro. 48 é muito pouco, velho. Eu pagaria uns 110, deve tá muito bom.